Easy peasy lemon squeezy. Bomb has been defused. Demorou então, rapaziada. Algumas dicas. Algumas dicas aqui na beira da miragem, certo? Mas pequenas dicas, tá? Pequenas dicas, todas aí, entendeu? Relacionadas ao que eu uso aqui no jogo. Mas dicas que vale a pena, tá? Primeira dica. O meta atual da miragem, o que acontece? Muita WP de TR chega aqui, ó. E crava aqui, ó. Pra pegar, tentar pegar você pulando. Uns até sobem aqui, ó, nesse sofá e pegam você pulando. Tá vendo? Muitos fazem isso. Muitos. Certo? Então, pra isso, primeiro você tem que saber o pulo roubado. Vamos dar o pulo roubado, certo? Pulo roubado, galera. Eu já falei isso na minha aula no YouTube lá. Quem não subiu minha aula no YouTube, veja minha aula no YouTube na Mirage. Se bem que não fui eu que postei no YouTube. Foi um filho da puta que fez o download no meu vídeo e. Entendeu? E me colocou no canal do YouTube dele. Desgraçado. Beleza, pulo roubado, eu vou falar mais uma vez pra quem não assistiu o vídeo. É rapidão, tá? Pulo roubado, pra jogar aqui na beira da miragem, você tem que dar o pulo roubado. Certo? Tem que pegar a informação. Dá o pulo roubado aqui, ó. Vem aqui, ó. Pulo roubado. Pulo roubado. Como dar o pulo roubado? Pulo roubado, você vai começar na esquerda aqui, ó. Perto dessa rachadura, um pouco mais pra trás. Certo? Você vai pular. Apertou o Ctrl, soltou o Ctrl. Entendeu? Pulou, apertou o Ctrl, soltou. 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 Esse é o pulo roubado, entendeu? Beleza, dito isso, agora eu vou mostrar como pegar de uma maneira diferente esse cara que vem aqui a WP pescar, certo? Jogadinha simples, padrão. Beleza? Então veio aqui, ó. Você vai começar com o meu parceiro aqui do L. Meu parceiro do L é o Marcelinho Codizera. Então, Marcelinho Codizera, segura a flashbang pra mim, aquela. Eu falo, aquela número 3. Aí ele vem aqui, ó. Demorou. Tá na faixa já. Aí ele vem aqui, ó. Nesse pilar, encostou aqui, mirou aqui, ó. Aí eu taca. Aí eu tô aqui em cima já, né? Eu tô aqui em cima já, ó. Veio a flash. Opa! Se tiver aqui, o cara vai tá cego, ó. Tá vendo? Até aqui ele tá cego. Até aqui ele tá cego. Entendeu? Relaxa que aqui tem comando pro tempo. Fica tranquilo. Então, ó. Você vai vir aqui, anti-rush padrão. Aí eu já vou dar mastigado pra vocês o negócio aqui. Tem um negócio mastigado, como é que fala? Tem um tempo aí, né? Tem um tempo no negócio aí. Tem um negócio importante que vocês não sabem. O TR, quando ele sai da base com 1,55, ele vai chegar aqui nessa região com. Se ele vier o mais rápido possível, com a faca na mão correndo, o que não acontece geralmente, ele vem, chega aqui em 1,42, por aí. Mas como em alto nível, depois eu leio as doações. Como em alto nível. Isso não existe, né? A galera não sai correndo que nem louco, que nem um pug. Então a galera vem no time mais ou menos 1,39. 1,39 eu chego aqui, Marcelinho, banga aí, meu parceiro. Aí ele, bau, bangou, eu pego e cravo o cara aqui, roubei a posição dele. Se ele repicar, ele vai morrer, entendeu? Então essa é uma jogada muito boa pra se fazer. Outra coisa também, certo? Outra coisa também que eu vou falar pra vocês aqui. Isso aqui ninguém pode saber. Ninguém pode saber. Deixa eu saber se eu posso mostrar ainda, velho. Eu posso mostrar essa, velho. Deixa eu não mostrar não, véio. Tá, isso aqui eu vou mostrar. Tem uma aqui que eu vou mostrar. Isso aqui eu vou mostrar. Essa aqui todo mundo já sabe. Isso aqui é um smoke, você vem aqui, certo? Você vai agachar nesse sprayzinho aqui, ó. Nessa lata, mirou aqui em cima dele aqui, ó. Levantou. Quando você levantar, você vai colocar isso aqui. Você vai alinhar esse negócio aqui, ó. Tá vendo? Esse negócio aqui com a luz aqui, ó. Então, ó, ó, ó. Alinhou. Alinhou. Metade da madeira com a luz ali, ó. Alinhou, tacou. Tacou, subiu. Subiu, marotou. Marotou, pegou os pezinhos aqui dos caras por baixo, ó. Tá vendo? Aqui também dá pra ficar, ó. Tá vendo, ó? Você vê os caras por baixo e os caras não conseguem ver você, pai. Você tá esmocado, entendeu? Vou fazer mais uma vez aqui, ó.
cara não consegue ver você porra nenhuma aqui, entendeu? Tem que passar pra cá. Se quiser passar pra cá, ele já morreu. Entendeu? Então você vai vir aqui, ó. Entendeu? Ó. Ó. Show de bola. Beleza? Deixa eu ver mais alguma coisa aqui que eu posso mostrar, hein? Deixa eu ver, hein? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui, hein? Tá, vou mostrar um smokezinho aqui simples também que eu sempre faço pro anti-rush, né? Quando eu desconfio que os caras vão rushar B12, o que eu faço? Eu venho aqui. Fico nesse lixo aqui, ó. Ó, fico nesse lixo. Miro nessa ponta aqui, ó. Vou colocar na, o zoom da WP melhor. Nessa ponta aqui, ó. Aqui assim, certo? E solta a smoke. A smoke vai estourar aqui em cima. Por que eu faço isso? Porque se eu vier aqui e smocar daqui, eu tenho grande chance de ficar cego com várias flechas que os caras vão estar fazendo aqui por cima. Então, se eu vejo isso aqui, eu escuto as flechas subindo, eu subo aqui no lixo, certo? E ó, ó, pega os caras passando aqui, ó. Os caras achando que eu tô perto, entendeu? Que os caras rusharam bem. Então, pega os primeiros aqui, caio aqui, miro uma passagemzinha aqui também. Isso aqui de coxa também dá, né? Tô fazendo de AW pra mostrar mais, pra mostrar melhor pra vocês. Então, ó, tô aqui, matei um cara, caí, já fica aqui, deve pegar o segundo, tá ligado? Então... essa é boa. Essa é boa. Smoke TR pro janelão. Smoke TR pro janelão é simples. Eu faço duas. A primeira, vem pro lixo aqui. Agachou. Todas com jump throw, certo? Não me perguntem o comando do jump throw. Procurem no Google aí, porque eu tô com preguiça. Então, ó. Chegou aqui no lixo, agachou. Tá vendo esse ponto aqui, ó? Esse ponto aqui, ó. Tá vendo? Tem um ponto aqui, ó. Você vai mirar nesse ponto. Você vai agachar, mirando nesse ponto. Vai andar agachado. E quando chegar aqui, ó. Quando chegar aqui, nesse rodapé aqui embaixo, certo? Nesse rodapé embaixo, você solta a smoke pulando com o jump throw, ó. Agachou, jogou. Entendeu? Então, ó. Smoke chanelão feita com sucesso. Outra que eu faço é essa aqui, ó. Faz tempo que eu não faço, pode ser que eu erre agora, mas achando, ó. Tem esse ponto aqui, tá vendo? Tem esse ponto? Tem uma listra aqui do lado esquerdo, tá vendo? Agachou nessa listra, certo? Agachou nessa listra. Mirou aqui, ó. Tem essa flor rosa, tá vendo? Tem uma flor rosa. E tem no meio dessas grades aqui, certo? Vou colocar no meio. Tem a flor rosa. Espaço entre as duas grades, um. Espaço entre as duas grades, dois. No dois, você joga no caso. Andou e jogou e pulou o jump throw. É W, espaço e N ao mesmo tempo, ó. Ao mesmo tempo. Mas não entendo que eu não faço isso aqui. Mas aí acertei, tá bom. E aí vocês vão com a janela também. Bem fácil. Não é rosa pra vocês? É azul, né, velho? Sei lá, velho. Rosa, azul, se foda, velho. E o daltônico, man? Tem essa também aqui pra desbloquear a ligação, certo? Eu acho que é aqui, ó. Deixa eu ver se eu lembro, tá? Calma. Eu acho que é aqui mesmo. É aí mesmo. Nossa, muito bom de smokes. Bom de smokes. Você vem aqui, ó, smoke a ligação, veio aqui, mirou no meio da antena mesmo e tacou. Simplona. Certo. Simplona. Perfect. Molotov sanduíche também aqui, ó. Molotov sanduíche. Alinhou essa quina com a ponta dessa madeira aqui, ó. Alinhou. Tem um ponto preto aqui. Tá vendo o ponto preto? Na esquerda do ponto preto. Maravilha. Molas Gloves. E aí, se você também não sabe, quando você tá palácio, que isso que é molotov areia? Alguém sabe aí? Já ensinei essa, hein? Essa eu já ensinei, hein? Faz uma cada aqui. Seu time tá entrando, você precisa de molotov areia. Deixa eu ver se alguém sabe aí no chat. Essa aí eu ensinei faz tempo, hein, velho. Alguém não sabe? Essa é isso, né? Essa aí é minha, hein? Beleza, vou ensinar pra quem não sabe, hein? Tá smokado aqui, ó. CT smokou. Eita porra, fudeu. Como é que eu vou voltar a areia agora? Encostou aqui? Relaxa. Papai tá aqui. Papai vai ajudar você. Papai vai sair ensinar a molotov areia quando tá esmocado o palácio também. Demorou? Então, ó. Encostou aqui nessa quina. Mirou aqui, ó. Em cima desse rodapé da porta, ó. Aqui, ó. Entendeu? Esse rodapé aqui da porta. Andou pra trás. Encostou até o final aqui, ó. Tacou.
Beleza? Então, ó, mais uma vez, tá smocado. Eita porra, fudeu, véi. Como é que molotovou? Isso aí vai estar no meu vídeo mesmo. Quem viu meu vídeo da Mirage sabe das coisas também. E aí tem o Smoke da Jungle também, que eu não vou mostrar pra vocês, porque temos inimigos que estão olhando essa. Smoke da Jungle é nova aí que eu peguei. Quando tem Smoke aqui, ó, tem Smoke aqui, eu sei smocar Jungle também, só que essa aí eu não vou mostrar, porque essa aí é. Isso aí é só pra quando os caras descobrirem. Tô guardando, relaxa, relaxa, pai. Isso é pra ganhar Major, pra ganhar os campeonatos, não sei o que. Aí quando ganhar os campeonatos, os caras vão baixar a demo e falar: caralho, ó, ele tem um smoke pra jungle, não sei o que. Aí eu falo: é, tem smoke pra jungle, João. Aí eu pego e mostro pra vocês. Antes tem que guardar pros parceiros, entendeu? Deixa eu ver mais alguma coisa aqui que eu posso falar pra vocês. Tá, essa aqui eu não gostaria não, mas vou falar, ó. Smoke no Tetris, eu fiz uma vez, nego, né, ficou: ó, oh, smoke on way, não sei o que. Ó, chegou aqui, tá. Eita porra, acho que errei. Errei não. É essa aqui mesmo, tacou aqui dentro, smoke on way, aqui no Tetris. Nem um tapete, você viu, nem um tapete ver você direito, e nem a caverna ver você nem fudendo. Garanto pra você aqui embaixo que ela não vai ver você, beleza? Yeah. Ó. Não, essa aqui eu não mostrei no vídeo não. Eu não mostrei no vídeo essa. Aqui, ó. Acho que eu errei dessa vez. Eu usei uma vez essa. Deixa eu ver mais alguma coisa. Beleza, Smoke Air da base. Smoke Air da base. Chegou aqui, ó. Encostou, tem uma mancha preta aqui, entendeu? Você mira no meio da mancha. Mancha preta não, mancha marrom, desculpa, tô daltônico. Ai, mancha é nesse negócio, faz tempo também que eu não faço. Ou aqui, ou é aqui. Vou colocar aqui primeiro, assim. Vou colocar aqui. Tacou. Jump throw. Smoke no L, acho um pouco ruim, né? Ou não? Tá um pouco ruim, tá um pouco ruim, não, tá muito ruim. Deve ser embaixo, então. Espero que seja. É, aí embaixo. Beleza? Smokou o L aqui, ó, sem brechas dessa vez. Beleza? Show de bola? Deixa eu ver mais uma coisa aqui. Na B da miragem, né? Beleza, na B da Mirage tem um aqui também, é um Smoke on Way, tá? Smoke on Way aqui na B da Mirage. Você vai vir aqui, ó. Alinhou essa quina daqui, com essa quina da porta aqui, ó, certo? Alinhou as duas. Isso aqui eu também mostrei no vídeo, eu acho. Alinhou as duas, mirou na ponta da roupa aqui, ó. Tem esse roupa, será que porra é pano? Lixo, será que porra é? Botão direito do mouse. Soltou. Ó. Filha da puta não vai te ver. Você vai ver filha da puta. Então, isso aqui é velha. Essa aí eu fiz até em campo, exatamente. Outra jogada aqui, ó. Pra vocês da B também. Uma jogada pra vocês da B, certo? Isso aqui é boa também, ó. Você vai vir aqui. Você vai mirar ali em cima, certo? Você vai molotovar a cozinha, aqui dentro da cozinha. Perceba que o cara vai ter que ficar aqui, ó. Ele é obrigado a ficar nessa região aqui, tá vendo? Essa região aqui. Como é o comando mesmo? Show, né? Show. Impact. Beleza. Você molotovou aqui, tá? O cara vai ter que vir aqui pra dentro, senão ele vai queimar. E aí é essa hora que você vem aqui, meu parceiro. E fala aqui, ó. Certo? Aí você vai marar o filho da puta que vai estar aqui se escondendo da molotov. Obrigado, cuzão. Ó. Entendeu? Já matei o rap fazendo isso. Ixi, mano, tô péssimo. Beleza. Mosgolo veio. Tá mosgolovado, o cara vai ter que obrigatoriamente ficar aqui. E aqui é onde vara, meu velho. O que é um? É o Mosgolovê que eu falo.
Ah, outra coisa aqui, vocês sabiam disso aqui, ó? Aposto que vocês não sabiam disso aqui, hein? Sabiam. Caralho, o que é que eu ia mostrar mesmo, velho? Nem eu lembro mais, ó. Aqui, ó. Sabiam disso aqui? Hahaha. Tá na van, o L é do seu parceiro? Mercado é meu, galera, fica tranquilo. Pau! Passou, morreu. Quem é que estão falando um e dois aí? Eu não tô lendo o chat muito, velho. Aqui vocês não sabiam. Beleza, isso aqui vocês sabiam que vocês viram no meu vídeo, mas eu vou mostrar mais uma vez. Vocês sabiam que quando você tá aqui em cima do míssil, você consegue soltar as granadas normalmente aqui, ó? Isso aqui vocês sabiam, mas não sabia, né? Vou mostrar no meu vídeo essa. Mostrar meu spray? Como é que mostra meu spray? Pulo da janela pra carroça tem que praticar, velho. Eu não faço muito, muitas vezes, velho. Nem pratico que faço, meu Deus do céu. Movimentação de God, velho. Zoeira, tô zoando. Isso aqui eu não sei como ensinar isso, velho. Tá ligado? Eu sei que tem que treinar. Eu consigo fazer algumas vezes, mas. Consigo fazer, só que. Tem que treinar, velho. Deixa eu ver mais alguma coisa. Smoke janelão. Smoke janelão é muito fácil. Mirou aqui na ponta da antena. Jogou. Muito fácil. Vou ensinar uma play aqui pra vocês, certo? Domínio TR dos caras em alto nível geralmente tem uma molotov sempre na ligação. Certo? Sempre tem essa molotov aqui, ó. Sempre, a maioria das vezes. Aqui. Eu sem fazer essa molotov aqui, ó. Mais em cima, desculpa. Caralho, viu? Eu sem fazer essa molotov aqui. Dois caldo de cana! Aqui, ó. Caralho, errei de novo. Puta que pariu! Aqui em cima, velho. Sempre tem essa aqui, ó. Então, o que é que os caras fazem? Os caras vêm aqui, ó. Smoca, que não é minha essa jogada, tá? Meu Deus, a molotov acabou, velho. Não é possível isso, Senhor de Deus. Amado. Deus me perdoe. Então, ó, os caras vão vir aqui, molotovar. Aí vem uns caras aqui, eles sabem fazer isso aqui, ó. Uns caras bons, né? Uns caras bons. Sempre invoca isso aqui, ó. Quando eles smoke isso aqui, eles pedem uma flash pros parceiros, ó. Essa smoke protege eles, entendeu? Eles pedem uma flash, geralmente, do caminho de rato aqui mesmo, ou pro meio mesmo, pra pegar os caras do meio. Então flecha meio aí, pai. Aí o cara pega e flecha aqui, ó. Flechou por cima do meio, flechou por cima do meio, essa é a hora que o cara vai vir aqui, ó. Saindo da smoke, matou um e volta, porque vai ter smoke protegendo ele aqui, né? Opa, achou o jogo, aquece. Entendeu? Vai ter a smoke aqui, ó. Aí você vai sair aqui, matar o cara que vai jogar câmera de rato e volta dentro da smoke ainda, entendeu?